vais partir numa aventura, eu sei que é empolgante! Boa sorte aos dois e boa sorte na estação de Kedar. Como é que eu sabia? Pergunto-me sempre o mesmo. A Rivet tem de encontrar Zurpedras? Boa sorte. A menina Zurkon ainda está à espera de que o encontre o robô espião. Não vim aqui desde há muito tempo. Vou estar sempre contigo. A música daqui piorou. São fissuras na dimensão? Agora já sei o que aconteceu aos flutuadores. Oh.
Encontrar aqui, exceto a saída.
as fendas roxas são parte da para a plataforma de carregamento depressa. Ir andando. O espião deve ter segredos ultra-secretos ou assim para toda a gente o querer apanhar. A plataforma de carregamento deve ser em frente. Thank you.
Yeah.
sou espião, é meu? Boa! Rivet. Com a Trudy. Ah, olá, Rivet. Oh, está só com fome de surpedras. Ela vai àquelas ilhas de pedras ali em cima. Mas suponho que esteja muito cansada para voar hoje. Oh, outra festa até tarde. Na boa, vou buscá-las. Oh, és uma querida. Nós vamos ficar aqui à espera até tu voltares. Oh, eu sei. Vamos arranjar-te comida por... Yep. Uau! Obrigado, Rivet! Agora traz-me mais de pedras e as portas da casa estão... Oh, dura pedra! É mesmo isto que a Trudy precisa! Deves ter surpedras mais que suficientes para voltar a pôr a Trudy a chilrar. Regressa à fábrica de gelatónio para te podermos agradecer pessoalmente. Rivet trouxe tesouro pedras!
sabes? Se quiseres trazer mais, posso considerar trocá-las por estas botas de ranger atrás de mim. Vou marcar no teu mapa todas as urpedras da zona, caso estejas interessada. Se procurarmos agora, aposto que este caraveloz será bastante útil. Já te sentes melhor, Trudy? Não te preocupes. Vamos arranjar-te tantas urpedras que vais ter de mudar de nome para Zurpi. A batalha com o som do pai foi qualquer coisa. Obrigado por te teres dado a tanto trabalho por mim. Não foi nada.